Oi, pessoal, tudo bom? Boa noite. Ó, a gente está fugindo da nossa aula, da nossa pós, para falar um pouquinho com vocês. Então, o nosso tema hoje é sobre sistema digestório e a gente vai focar mais nessa relação da digestão e do estômago como primeira parte. Aí depois a gente vai fazer um próximo, que vai ser no Insta do Alain, do Dr. Alain, que a gente vai fazer no Instagram dele daqui 15 dias para falar essa parte 2, né? A gente vai acessar essa parte 2 falando sobre essa relação mais do fígado e modulação intestinal. Então, hoje, para a gente falar aqui um pouquinho mais rápido, fazer esse bem bolado com vocês, a gente vai começar a falar sobre a relação da dispepsia, né? Então, o que acontece com o paciente quando ele chega no consultório? Ele tem uma série de alterações de sintomas relacionados ao sistema digestório, onde ele fala: ah, eu não digiro bem a comida, eu fico conversando com a comida o dia todo. Eu tenho uma sensação de plenitude gástrica, que ele não fala plenitude, ele fala que ele fica cheio, né? Ele fala que ele tem muito sono depois das refeições, ele fala, ele comenta, e ele fala que ele fica empachado. Certo? Isso é uma Isso é muito comum, característica da né? dispepsia, até a própria sonolência, pessoal, não sei se vocês sabem, mas a sonolência depois da refeição é uma característica quando ela é exagerada, né? Com certeza. Então, fala aí sobre a Isso é uma dispepsia. coisa que a gente encontra muito no consultório, né? Tanto de medicina, de médicos, como nutricionistas. E você observa que a pessoa realmente relata isso, que 1 a 2 horas depois da refeição ela fica no estado de letargia, né? Que se arrasta, às vezes, por algumas horas. Isso está muito relacionado, como ela bem disse, ao processo digestório, que começa no estômago. A gente tem essa epidemia de pessoas usando inibidores da bomba de próton, né, os prazóis da vida, omeprazol, pantoprazol, lansoprazol, esomeprazol, o prazol que você quiser, né? Qualquer um. Todos esses prazóis que são... Qualquer um deles. Então, as pessoas estão usando demais, existe uma hiperprescrição desse tipo de medicação, justamente porque existe essa ideia de que as pessoas têm sintomas gástricos porque têm excesso de ácido no estômago. Isso não podia estar mais longe da verdade, tá? Quando você vai envelhecendo, você vai perdendo ácido no estômago, você não vai É isso. ganhando ácido no estômago. Pensa comigo, você envelhece, o seu corpo vai decaindo aos poucos, né? Você acha que a única coisa que ia ser diferente ia ser seu estômago? Seu estômago ia ficar mais eficiente em produzir ácido? Não, não é a coisa mais comum. Lógico, existem situações que a pessoa produz muito ácido, tem doenças raras, tipo a doença de Zollinger-Ellison, que é uma doença que existe uma produção exagerada de gastrina, de ácido clorídrico no estômago. Porém, isso não é a maioria das pessoas. Obviamente, você tem que fazer uma avaliação, né, correta com o seu nutricionista, com o seu médico, para poder ver qual a situação específica. Mas a maioria das pessoas que hoje está usando prazóis está usando errado. Por quê? Porque os médicos, em geral, estão prescrevendo por um tempo muito longo de tempo. Ou a pessoa faz o autoconsumo, né? Ou a Sem pessoa faz prescrição. autoconsumo, né? Ela começa a usar o prazol, tem uma Isso. resposta. Por que que tem uma resposta? Porque o prazol acaba servindo como anestesiante, né, do esôfago, porque a pessoa tem um refluxo, né, na maior Muitas parte das vezes, vezes. isso. Esse... Principalmente com a alimentação muito fermentada, muito rica em açúcar, né? Ou às vezes até uma alimentação muito industrializada no dia a dia, onde você vai estimular esse aumento da secreção gástrica, mas muitas vezes não é só o aumento da secreção, ele já tem uma movimentação de hipocloridria, Uma né? parte das vezes A maior tem parte das isso daí, vezes é né? hipocloridria, e aí, por conta dessa alimentação totalmente errada, você faz uma inflamação da mucosa gástrica, né? Você tem já um efeito crônico nesse processo, e aí você não consegue debelar. Então, quando você toma o omeprazol, o bloqueador de bomba de próton, o efeito é de alívio. É porque você perde todo esse sentido da reação, né, da mucosa, certo? Sem dúvida, porque acontece justamente isso. O seu estômago, o pH dele comum, o habitual, seria em torno de 1,8. Quando você toma um prazol, o pH do seu estômago é para 4, para 5.
Isso tem um efeito anestesiante, porque na hora que você tem um refluxo, né? Não estou falando que todo mundo aqui tem refluxo, pode ter pessoas que não têm refluxo, tem outros sintomas gastrointestinais, mas vamos falar essa situação específica do refluxo. Então esse refluxo chega até o esôfago, queima o esôfago quando o pH está, digamos, 3, que não é um pH bom para o estômago, o pH do estômago tem que estar mais baixo, mais ácido. E a pessoa quando toma um prazol vai para 5, sei lá, o pH do estômago e para de queimar o esôfago. Então melhora o sintoma do que da queimação do esôfago. Mas a pessoa está causando vários outros problemas para a saúde. Um deles, até para falar que é super importante, é o seguinte. As pessoas, quando ficam tomando os óis da vida, o omeprazol, seja qual for o pantoprazol, eles perdem a pepsina. A produção da pepsina. A ativação do pepsinogênio na pepsina, que precisa de conteúdo ácido entrar dentro do duodeno para estimular o pepsinogênio e a pepsina. E aí, gente, prestem atenção. Quem já teve aula comigo sabe que eu já falei isso. Quando eu perco a produção da pepsina, que às vezes é uma enzima que a gente encontra até nos pools de enzimas digestivas, eu perco muito a capacidade de digerir a proteína. Então, quando eu perco a capacidade de digerir a proteína, eu me torno muito mais intolerante sem necessariamente ter uma alergia àquela proteína. Exatamente. Mas eu crio uma intolerância por conta dessa movimentação insatisfatória na produção enzimática. Gente, estudem, enzimas é tudo, tudo. Se a gente não tem produção de enzimas, é um problema seríssimo para vários outros comprometimentos, várias outras doenças que podem aparecer. Então, essa relação de usar muito tempo e não ter outras substâncias naturais que trabalhem a mucosa gástrica, que trabalhem a digestibilidade, eu vou criar um relacionamento ruim com esses bloqueadores de bomba de próton, eu vou ficar refém deles, né? Exatamente. E vou parar de produzir a pepsina. E muitas vezes eu falo refém, eu até brinco, né, Alain, porque eu falo assim, que as pessoas parecem que o omeprazol é uma entidade, né? Sim. Parece uma entidade, tipo, não posso deixar. Não tem como deixar, porque como que eu vou deixar o omeprazol, vou ficar ruim, vou ter dor, vou passar mal. Então as pessoas tomam sem saber que fica muito pior se continuar usando, né? Isso é sério. Sem dúvida, ela já falou um dos grandes problemas dos prazóis, que é justamente você não digerir corretamente as proteínas, aí você fica com deficiência proteica, porque você não vai quebrar as proteínas em peptídeos, que vão virar depois aminoácidos. Você vai ter deficiência de proteína no corpo, e além disso, esse excesso de proteína vai fermentar no seu intestino, provavelmente vai estar com a barreira intestinal aberta, e vai entrar polipeptídeos não quebrados na sua corrente sanguínea no intestino, causando o quê? Reações autoimunes. Na sua circulação entérica, levando a várias doenças autoimunes. Exato. Várias. Por isso esse que é um hoje... dos problemas, tem vários outros que a gente pode falar ao longo da live. Mas esse é muito importante porque assim, as pessoas estão tendo cada vez mais intolerâncias, as pessoas estão cada vez mais suscetíveis a reações, movimentações inflamatórias, né, que antes não era tão comum, mesmo sem a pessoa ter a predisposição genética para aquela alteração proteica. Então, exatamente, eu crio essa condição insatisfatória, onde esses peptídeos, essa outra relação, né, digamos assim, não digerida da proteína, vai trazer mais alteração na minha mucosa, eu vou ter menos as defesas nas vilosidades do intestino, a zonulina, a oclodina, e vou trazer vai essa condição. Vai definir nessas moléculas, né, da barreira intolerância intestinal, alimentar. Zonulina, oclodina e claudina. Isso. Parece o nome das... Alguém vai dar o nome para as filhas, né, disso aí. Zonulina, claudina e oclodina. Super. Mas enfim, isso que ela está falando. Além disso, é preciso de acidez no estômago para você ionizar os minerais que vão ser absorvidos. Então, se quando você não tem ácido no estômago, você não absorve zinco, magnésio, ferro. Você não absorve direito vitaminas do complexo B, principalmente a B12, que precisa que o fator intrínseco seja ativado pela acidez gástrica. Né? Gente, vocês pensem quantas pessoas são hipoclorídricas ou aclorídricas? Aclorídricas. Aclorídrica. Hoje em dia, quando você trata uma população adulta que ou já tomou omeprazol há muito tempo ou não tem esse cuidado com a alimentação e que aí deixa de ter esse poder absortivo, deixa de ter esse poder de quebra da proteína e que por conta disso tem outras doenças, né? Sem dúvida. Isso é super sério, isso é super sério. Você não faz ideia, mas pessoas que você conhece com várias doenças autoimunes, psoríase,
muitas vezes doenças de pele que tem fundo autoimune, que você procura um dermatologista, esse dermatologista te passa várias pomadas e tá, vai ajudar a melhorar os sintomas, mas não vai na origem do problema. Às vezes essa psoríase que você tem, muitas doenças, artrite reumatoide, síndrome de Sjögren, colites. Então é uma lista enorme de doenças que tem base na barreira intestinal quebrada por uma alimentação que você faz inadequada e que é piorada pela falta de ácido no estômago. Exato. E aí, só para terminar essa explicação relacionada com o excesso do uso dos bloqueadores de bomba de próton, vem o problema no osso, né? Sem dúvida. Isso é uma das complicações também. Osteoporose é uma grande complicação do excesso. Além disso, além da osteoporose, por que dá osteoporose? Porque você não absorve magnésio direito, fica uma relação entre o cálcio e o magnésio desfavorável. Isso. E outros minerais são importantes também, como o boro, você tem uma relação inadequada deles e você não consegue mais ter a densidade óssea correta. Outra coisa que dá também, muito comum quem usa prazol por muito tempo, aumenta o risco de você fazer demência. Sim, porque você não absorve a B12. Porque não absorve também a B12. Exatamente. Aí B12. Você fica leso, ledo, entendeu? Fala pro vizinho, fala pro pai, pra mãe, não pode ficar usando isso a longo prazo, por favor, nem a médio prazo. Gente, a gente não tá falando, a pessoa que tem uma úlcera do adrenal, que hoje é cada vez menos comum, tem que tomar o prazol, mas não é pra tomar seis meses, um ano, dois anos, 10 anos. Eu vejo gente tomando prazol mais de 10 anos. Exato. E esse remédio não foi inventado pra isso. Se você for ler a bula dele, não tá dizendo lugar nenhum lá que é pra tomar esse tempo que todo. Que deveria ser, a princípio, 28 dias, né? Sim, no máximo, 2 meses, olha lá. É pra fechar uma úlcera, acabou. Fechou a úlcera, você tem que cuidar dos seus hábitos de vida. Isso, entendeu? Isso. Mesmo quem tem úlcera, que eu acho que é uma questão importante até, às vezes, dos gastros não colocarem isso. Fechou a úlcera, resolveu o problema, a consequência... A úlcera é uma consequência de alguma coisa, concorda? Sem dúvida. Então, resolveu a consequência, depois tem que partir para outros hábitos. Uma forma integrativa, né, de organizar a vida. Sim. Meditar... Que mais? Muitas vezes a úlcera abriu porque você está estressado. Isso. Né? Então você tem que cuidar da parte mente-corpo, meditação, isso. Tai Chi Chuan, yoga. Sem ficar menos estressado. Qigong, ou qualquer outra técnica, existe meditação cristã, existe você rezar, se você for muito religioso. A reza também é uma forma de meditação. Né? Você fazer qualquer atividade mente-corpo. Eu rezo o terço e medito, gente, sério. Vou pegando as bolinhas e vou meditando, sério. Cuidar dos seus relacionamentos, às vezes um relacionamento tóxico te leva a isso também, né? Muito. Cuidar do seu meio ambiente, da sua casa, né? Ter relações positivas, isso. Amorosas com as pessoas, isso. Que você conhece, né? Compaixão, troquem, o autocuidado, a compaixão, né? E às vezes a amargura das pessoas aí influencia, né? Muito negativamente as pessoas. Gente, essa questão da amargura, da raiva é fígado. Amargura, né, insatisfação, estômago, né, pega muito isso, né, no sistema digestório, quando a gente está insatisfeito, quando literalmente você está engolindo sapo. A gente está falando isso porque a gente está dentro da pós-Wising estudando medicina integrativa, certo? Então a gente tem que passar isso para vocês também, isso é muito importante. Agora eu vou fazer um pequeno relato rapidinho, pessoal meu, há alguns anos atrás, acho que, deixa eu ver, uns 8 anos atrás, mais ou menos, eu tive um ano mais estressante da minha vida. Foi o ano que eu mais operei paciente. Eu operava 40 pacientes por mês, né, em média, nesse ano. Foi o ano que eu tive colite, que eu tive gastrite, mais enxaqueca. Quer dizer, veja como é importante, né? Não é por estresse, né? Veja como é importante você cuidar do seu dia a dia, dos seus hábitos. Quer dizer, eu tinha uma opção naquela época, né? De ficar me entupindo de omeprazol, de remédio de enxaqueca, né? Eu tinha que ficar aplicando a medicação de enxaqueca subcutâneo, direto naquele ano lá. Então, cuide, né, da sua vida primeiro, restabeleça suas relações, né, com o seu meio ambiente, com o seu trabalho, com as pessoas que estão em volta de você. Desenvolva gratidão, né, gratidão, uma coisa bem interessante. Gratidão, compaixão. Compaixão. Isso, só some, não subtraia. Quem está do seu lado que subtrai, sai fora. Não fica, só pode somar. Sem dúvida. É isso que a gente aprende. Deixa eu falar uma coisa. Vamos lá, rapidinho aqui pensar umas questões. Vocês conhecem os fitoterápicos e vocês sabiam que na fitoterapia é dividido da seguinte forma. A gente tem substâncias que existem os princípios amargos como uma categoria, né, nessa questão das
espécies vegetais que trabalham a relação da digestão e tem as substâncias carminativas. Então, tem uma diferença que, para vocês saberem, quando eu quero administrar um princípio amargo, como, por exemplo, a genciana lútea ou gentiana lútea. A genciana é muito legal porque ela tem uma ação com o princípio amargo que vai melhorar a digestibilidade, fazendo com que haja uma quebra das moléculas da alimentação, né, para que eu possa digerir melhor o alimento. Então, está dentro dessa categoria dos princípios amargos. A sálvia, que vocês também conhecem, está dentro dessa categoria dos princípios amargos. A laranja amarga, não é a laranja moro, laranja amarga, né, o próprio citrus. A laranja amarga, aquela casca da laranja, quando você faz um chá, ela tem uma correlação também, a folha também, como um princípio amargo. Os princípios amargos devem ser administrados antes das refeições. Então, eu tomo um princípio amargo na forma de chá ou uma tintura, manda fazer a tintura dessas ervas, põe um pouquinho na água e tomo, por exemplo, 30 minutos antes da refeição, ou a infusão ou a decocção dessas plantas, que são os princípios amargos, para que eu melhore a minha digestão. Então, isso é uma forma. Sim. A outra forma também legal que vocês podem fazer é sempre associar com o plano alimentar dos pacientes, ou como uma dica, é fazer com que usem vinagre de maçã. Vinagre de maçã tem uma funcionalidade legal muito. Na digestão. Eu a garanto. Viu? É antes da refeição, coloca uma colher de sopa para 100 ml de água, 150 no máximo, e toma antes da refeição. Pode associar uma genciana lútea, posso uma sálvia, né? Tinturinha de sálvia, genciana lútea, posso administrar antes e também tomar o vinagre de maçã com água antes da refeição. E aí, o que acontece depois? Eu posso estar trabalhando as substâncias carminativas, que são as substâncias que vão diminuir flatulência, gases, tanto estomacais, que tem gases estomacais, não é só intestinal? Não é só intestinal. Então, gases estomacais e intestinais, eu vou diminuir esse empachamento, essa relação mais com flatulência, né? São substâncias carminativas e que, ao mesmo tempo, também desinflamam, diminuem a inflamação da mucosa gástrica. Então, por exemplo, a camomila é super interessante, o funcho. O funcho tem o anetol, que é maravilhoso, o cominho, né? A semente do cominho é super legal também para isso. Então, a camomila, o funcho. É, funcho com camomila numa tintura que você dá depois da refeição, a hortelã, a menta piperita também tem essa função. É, quando a gente fala também, por exemplo, substâncias que vão trabalhar tanto a questão amarga, né, que já vai estar trabalhando numa sequência depois o fígado, como também essa questão então das carminativas para os gases. Então, menta, poejo, o funcho, né? Então, funcho é diferente de erva doce, tá, gente? Mas também é super legal. É, são substâncias que você trabalha depois da refeição para você diminuir essas ações de empachamento. Estou aprendendo muita coisa aqui, viu? Eu já uso a tintura de espinheira santa, guaçatonga, alcaçuz. Isso, já vamos chegar nisso na gastrite, na substituição. Mas eu não tenho conhecimento que essa moça tem aqui, pessoal. Porque essa aqui essa sabe tudo. Até parece. É. Gente, o que ela perguntou? Aloe vera também eu gosto de usar. Também, é bem legal. Aloe vera que o Alain, o doutor Alain está falando, é legal quando você quer também uma ação sobre o fígado, de detoxificação. E quando, já vou falar nessa substituição do omeprazol, que seria da fitoterapia. Oi, quais os locais onde podemos comprar fitoterápicos com segurança? É, eu gosto muito dos fitoterápicos que você compra erva seca, fechada, não a granel. Senão você expõe muito isso, né? Fica cheio de fungo. Tudo que você compra a granel fica cheio de fungo. Aí você vai ter outros comprometimentos. Então, tem os produtos... tem aquele laboratório Panisa. Ele tem uma produção muito legal das ervas. Ele trabalha naquelas lojas do Fitoshop. É muito legal. Eu gosto sempre de ter essa relação da qualidade para poder fazer uma infusão, decocção, né? Que tem que pensar nisso, certo? Sim. Como poder priorizar a parte qualitativa da planta. É, cuidar bastante, porque às vezes vocês compram um tipo de planta e não é aquela. É outra, né? Como é que vocês vão saber se vocês não entendem? Então, pela questão organoléptica, cheiro, sabe? Não tem como. Então, vocês têm que confiar nessa questão da padronização, comprar fechadinho, tá? Lembro dele na TV, quem? Lembrando também que existe muita confusão entre plantas. Alguém lembra de você plantas. Na TV? É? Doutora Aninha lembra de você na TV? Não sei. Não, tem alguém falando aqui. Paciente com úlcera.
Posso fazer uso de enzimas digestivas? Pode fazer uso de enzimas digestivas. Como melhorar a acidez gástrica? Então vamos falar numa substituição. Então, primeiro, antes vamos responder aqui. Enzimas digestivas é bom sempre. Sempre bom. Porque assim, é mais fácil eu contar com que o paciente esteja com dificuldade de produzir enzimas do que facilidade, certo? Por Sim. mais até que ele não apresente sintomas. Sem dúvida. Então, por exemplo, mesmo que eu não tenha sintomas, se eu usar uma vez por dia enzimas digestivas, eu vou estar me beneficiando. E as enzimas digestivas têm também um efeito muito interessante, que quando você toma fora dos horários das refeições, ele tem um efeito Anti-inflamatório. contra anti-inflamatório e contra imunocomplexos que possam estar circulando no seu sangue. Isso, É bom para sabe? pós-operatório, inclusive. Exato. Sabe aquela falta de pepsina do omeprazol que daí gerou uma relação autoimune ou uma intolerância alimentar? Então, quando você usa as enzimas digestivas que não seja exatamente antes da refeição, ela vai ter esse caráter anti-inflamatório e imunomodulador. Isso é muito interessante. Ótimo, ótimo. Agora, assim, vamos pensar nessa questão. O que é? Sinto há Náusea. muitos náusea. Seu livro é ótimo. Obrigada, amor. Obrigada, doutora minha. Eu sou muito fitúria via oral tópica. Ela usa muito fitoterapia é porque Vascular. ela é cirurgia vascular, inclusive. Ah, que legal, legal, legal. Deixa eu falar uma outra coisa. A tintura, as ervas para infusão de decocção são ótimas formas farmacêuticas de usar a fitoterapia no sistema digestório. Se eu quero tratar estômago, né, parte alta, quero tratar estômago, não necessariamente o fígado. Quero trabalhar essa questão da proteção da mucosa gástrica, trabalhar as tinturas e trabalhar a infusão, o chá, o preparado, né, a decocção. É super bom. Não precisa ser a cápsula, certo? Sim, você Então eu pode já tenho um usar, resultado bem legal com quando eu tenho certeza. essa forma de preparação. Aí vamos pensar, o que que pode substituir o omeprazol? Como seria feito isso? A gente está falando numa questão generalizada, não é Sim. direcionada, tá, pessoal? Mas para vocês saberem que existe, eu posso desmamar o paciente do Pode omeprazol, né? desmamar do omeprazol e diminuindo aos poucos a dose, né? Ó, a doutora Laine está falando que eu posso desmamar o paciente do omeprazol, diminuindo as doses do omeprazol. E aí, quem entra nessa excelência do cuidado, tanto da diminuição da inflamação da mucosa, na melhora da digestibilidade, nesse acerto, vamos dizer assim, nessa relação de diminuir a sensação da acidez, porque é uma sensação, né? Que Sim. às vezes é uma acloridria ou hipocloridria, mas tem uma sensação de acidez que na verdade não é isso. Na verdade acontece o seguinte, quando você faz endoscopia, e sai aquele laudo lá, gastrite, enantematosa Hematose. moderada, seja o que for. Você tem que lembrar uma coisa, gastrite não é só excesso de ácido, existe gastrite alcalina também, né? Então muitas vezes você tem esse laudo na endoscopia que é uma gastrite. E pode ser por falta de ácido, tá? Existe um mecanismo. Por que que as pessoas que muitas vezes têm hipocloridria, como ela está dizendo, a cloridria, tem a queimação, né, que sobe por aqui, tem o um refluxo? Porque quando você está com um pH no estômago inadequado, um pH alto, um pH em torno de 3, 4, muitas vezes o pílori, ele deveria pH sensível. Pílori é uma palavra que em grego significa portão. É o portão entre o estômago e a primeira porção do intestino Do delgado, que é intestino o duodeno. Então, duodeno. quando o pH do estômago não tá adequado, não está muito ácido, que é o pH normal do estômago, o píloro não abre e você tem uma tendência de refluir conteúdo para o esôfago, queimando o esôfago, porque o Olha, pH do esôfago é 6, né? fisiologia, olha que legal. Anatomia misturada com fisiologia. Fala de novo, ó. Viram, gente, a explicação, que legal, que é isso, Muitas porque as vezes você pessoas está não com. sabem. E Exatamente, esse às vezes. efeito de passagem do estômago para o duodeno. Existe um portal, né? Portal, um portão, né? Literalmente pílori significa portão, né? Por isso que deram esse nome pílori. Então esse portão não abre porque ele é pH sensível, às vezes está com pH no estômago inadequado, deveria estar mais ácido do que está, ele não abre e isso facilita o refluxo. O esfíncter esofagiano inferior, né, que é a junção entre o esôfago e o estômago, ele relaxa, o ácido sobe para o esôfago e queima o esôfago. Aí você tem uma Por esofagite quê? de Porque o refluxo. pH está muito alto do estômago. Exatamente, ele não está um pH adequado, que deveria estar mais ácido ou mais baixo, né? Isso. Então, e queima o esôfago. Aí qual é que é a solução? Vamos anestesiar o esôfago, dando o quê? Um bloqueador de ácido, que vai Isso. criar mais problemas, vai aliviar o sintoma,
mas a criar mais problemas. Vai tratar a consequência, nunca a causa. Exatamente. Não, e tá aí, causando. Quando você diminui o omeprazol, vamos dizer assim, o paciente normalmente ele toma o omeprazol todo dia, pela sim, manhã. Sim. Em jejum. Né? Exato. Então ele vai estar tomando lá 20 ou 40 miligramas, seja do qual for. Isso. Então, se o médico, o doutor Alain está aqui comigo, ele vai estar organizando essa retirada, ele pode diminuir dia sim, dia não. Isso, né? pode ter feito uma 40, por exemplo. Agora estou falando como farmacêutica, tá? É. Falando como farmacêutica, e o doutor Alain está falando dessa relação, passar, se toma 40, toma 20. Isso. Quem toma 20, dia sim, dia não. Exatamente. Mas o que você tem que agregar? Você tem que agregar o fitoterápico que vai dar esse suporte nesse rearranjo do sistema digestório. Isso. Então, quem são eles? Principalmente, né, que eu gosto muito de trabalhar. É, a espinheira santa, sem sombra de dúvida, que aí é legal, que não precisa ser só na forma de tintura, mas espinheira santa eu posso dar para o meu paciente 150 mg, ele pode tomar essas 150 mg ou em jejum ou antes de dormir. E nesse meio tempo, além da espinheira santa, que é um grande, vamos dizer assim, omeprazol natural, sim, eu posso fazer uma tintura onde eu tenho ali a camomila, o alecrim e a guaçatonga. Ou a guaçatonga com a camomila. Nesse efeito, onde eu diminuo esse efeito da hipersecreção, dessa volta, né, da movimentação ácida. Então, a camomila e a guaçatonga. Guaçatonga e a camomila numa tintura que toma de 30 a 50 gotas até 3 vezes ao dia. E a espinheira santa, né, como um coringão que vai estar sendo dada em jejum ou antes de dormir. Aí depende de como a pessoa pode usar. Eu vi várias perguntas, gente. É que hoje a gente não vai ter tanto tempo, mas eu vi várias perguntas ali que perguntou onde eu atendo. Eu atendo, tá ali no Insta, na bio da Insta, aparece ali tudo certinho, todo o endereço. Quem tá no meu Instagram vai ver. Outra questão, a gente não vai falar sobre cirurgia bariátrica, sobre isso hoje não é o nosso tema, não é isso que a gente vai falar. Então, vocês entenderam o que eu tô dando de dica de falar sobre essa relação? De poder incluir umas plantas coringas, que são a espinheira santa, a guaçatonga, que é maravilhosa, a camomila, e ainda tem um grande coringa nisso, que é o dente de leão. O dente de leão, ele tem um efeito misto nessa relação com o estômago, que já vai trabalhar a questão hepática. Ele tem uma ação colerética colagoga, que a gente vai falar na próxima live. Próxima sobre live. A questão do fígado, tá? Então, vocês entenderam, gente, que tem alguns coringas interessantes que vão trabalhar. O alecrim, muitas vezes, ele funciona também com o omeprazol natural, mas algumas pessoas não se dão muito bem com o alecrim. Então, no primeiro momento, a camomila é mais satisfatória junto com a guaçatonga. Depois, eu posso fazer uma outra tinturinha que tenha camomila, o dente de leão, a guaçatonga e o alecrim, ou então a hortelã, menta piperita, que também é interessante porque produz mais saliva. E com isso eu aumento minha produção de enzimas, sem quando eu dúvida. Produzo mais saliva, né? Existe uma enzima na saliva, né, que ela começa a digerir o amido já, na hora que você começa a mastigar. Por isso que a mastigação é muito importante, as pessoas esquecem da mastigação também. Exato, quanto mais mastiga, melhor é. Melhor a digestão, você vai diminuir o tamanho da partícula para ser digerida e vai já começar isso. A digestão. A partir da mastigação. Pela pitialina ou amilase que tem... É, na saliva. Isso, né? Exato. E outra coisa super importante ali, a guaçatonga e camomila, tintura mãe, sim, tintura mãe. Então, a tintura mãe, normalmente as farmácias de manipulação têm, então, existe essa gama de opções, as substâncias com princípios amargos, protetores gástricos, né, naturais, espinheira e guaçatonga, e as carminativas. Então, quando a gente estuda essas substâncias, comprem meu livro para vocês estudarem essas substâncias todas maravilhosas. E aí vocês conseguem ver o que é melhor de acordo com outros sintomas do paciente, né? Então, o que é o nosso objetivo hoje? É você aprender que a questão farmacológica, inibidores de bomba, nem sempre são bem-vindos. A gente não quer demonizar remédio. Exato. Remédios, às vezes, são necessários. O que acontece hoje é que a gente vê abusos o tempo todo de vários remédios que têm efeitos muito ruins a longo prazo, né? Hoje a gente está falando dos prazóis, a gente está falando de anti-inflamatórios não esteroidais, que são... uma grande epidemia também, que gera também problemas gástricos muito importantes, intestinais, de fígado, de rins, né? A gente podia estar falando de outras medicações aqui, mas a gente vê abuso de várias drogas. A gente tem tanta coisa dentro da farmacopeia tradicional, da fitoterapia, né?
Também isso. Dentro dos nutracêuticos que pode te ajudar, né? Exato. É. Ó, tá perguntando a concentração. Normalmente, quando você faz uma tintura, você tem que ter 100% desse volume. Então, por exemplo, eu quero camomila com guaçatonga, 50% de cada uma. Quero priorizar a guaçatonga, 60% da guaçatonga e 40% da camomila. Usar de 30 a 50 gotas até 3 vezes ao dia, diluídas na água. A questão das aftas que estão perguntando ali, o que, que é bom para afta? O que é super bom é fazer bochecho, né, de chá verde com sálvia, para diminuir esse efeito da boca. Então é legal porque é de certa forma antifúngico, né, e cicatrizante. Sim, então é legal a sálvia com o chá verde, por incrível que pareça, para as aftas, tá? Mas pode ser a infusãozinha que depois vocês usam. Chá verde é bom para tudo, né? É, chá verde é, para isso também é legal, para afta, é. Para problemas na mucosa bucal, é super legal. E aí, o que mais que a gente pode fechar para falar sobre isso, nessa relação de estômago? Então, recapitulando, mastigação é muito importante. A aloe vera é bem interessante. Eu recomendo a aloe vera bastante para os pacientes. Ela tem um efeito anti-inflamatório, isso, né? Isso, e protetor da mucosa. Protetor da mucosa gástrica. Também. Então, por exemplo, eu posso dar o suco do aloe vera, tem aqueles que são da Forever Living, né? São muito bons. É de uma espécie legal que é a barbadensis, não tem aloína, que é tóxica. Então, eu posso dar 50 ml nesse copinho de café, que é uns 50 ml, vamos dizer, de manhã em jejum, já tem esse efeito legal na cicatrização da mucosa. E olha que legal, a aloe vera também tem uma função sobre o fígado, que a gente vai falar na próxima live. Fala do seu canal do YouTube. Então, pessoal, para vocês aprenderem um pouquinho mais sobre os mares dos parasóis, você assista, por gentileza, o vídeo que está no meu canal. A maneira mais fácil de você chegar até o meu canal é você seguindo o link alainuro.com/canal. Se você quiser, entra na minha conta do Instagram, @dralaindutra. Na descrição da bio tem aquele link, né? O único link que você consegue colocar no Instagram, né? Você clica lá, você entra no meu canal. No meu canal tem um vídeo falando, meia hora ou 40 minutos, falando só dos males dos parasóis. Ó, tá? Legal. Então, entra no Insta do Dr. Alain, para vocês seguirem ele, tá? Porque a nossa próxima live vai ser no Insta dele, não no meu. Então, o Insta do Dr. @dr de doutor, né? Dr. Alain, A-L-A-I-N, Dutra. Tá? Lá você já aproveita, me segue no Instagram. E você já consegue ver o link do YouTube que está na descrição da minha bio lá. Isso, daí vocês já vão ver tudo, tá? E aí, assim, o que a gente precisa pensar? Estimular sempre a mastigação, vamos pensar assim, né? Sempre está estimulando a mastigação. Estimular esse efeito benéfico de melhorar a quebra da proteína, né? Então, ter menos dificuldade, ter menos essas macromoléculas para trazerem doenças autoimunes, né? Exatamente. Essa sistematização, essa sensibilização maior que a gente não quer. É fazer com que tenha, então, a diminuição da farmacologia quando ela não é necessária, até porque, deixando bem claro, até como farmacêutica, às vezes os médicos precisam dos omeprazóis da vida por um tempo, por conta de uma cicatrização, sim, do efeito que ele tem que fazer, né? Por um tempo, não para a vida toda, certo? É, no máximo, eu recomendo no máximo 2 meses que você utilize os prazóis, tá? Mais do que isso, não é bacana usar. Isso. E lembrando uma coisa, além da fitoterapia maravilhosa, doutora Luciana Kaluf, uma coisa que ajuda também, que não é exatamente fitoterapia, é o cloridrato de betaína tomado no momento da refeição, para ir aos poucos recuperando essa acidez que você perdeu, isso, ao longo de vários anos, se você fizer o seu caso, né? Tomando os prazóis, né? Você começa gradualmente a tomando doses cada vez um pouquinho maiores de qualidade de betaína, que ajuda inclusive as enzimas digestivas a trabalharem melhor. Exato, exato. É. A betaína é super bem-vinda, principalmente nos pacientes com hipocloridria, porque ela ajuda a acidificar o meio, né? Então, sim, é bem legal quando toma antes das refeições, que você vai estar dando a betaína super bem-vinda para essa acidificação. Aí, cuidado para não exagerar no início com grandes quantidades. Você começar aos poucos. Tem que começar aos poucos. Você vai ter uma sensibilidade grande no começo. Pode ter até queimação usando doses altas, né? Isso, queimação usando doses altas, que você faz muito. Aí você faz hipersecreção ácida mesmo. Sim. Então, tem que começar com pequenas quantidades. Vamos falar um pouquinho sobre reeradicação do H. pylori com fitoterápico? Então, aí que tá. A questão da erradicação do H. pylori não tem essa comprovação.
com fitoterapia. Não tem comprovação. Não, não tem. Então, quem faz isso? O alho. Melão São Caetano, dizem que ele ajuda, né? E o alho. E o alho também. Isso. Né? O alho é muito falado na fitoterapia para o H. pylori. Né? Então, assim, mas não há essa comprovação. Mas pelo menos para diminuir a quantidade. E mesmo, né? E mesmo tem algumas coisas sobre o cranberry. Então, você sabe que o H. pylori ele é muito demonizado porque ele está associado a câncer de estômago e a gastrite. Mas tem estudos mostrando que o H. pylori, quem erradicou o H. pylori, aumenta a chance de desenvolver câncer de esôfago, sabia dessa? Então, o H. pylori não é só bandido, ele também tem uma função na flora do estômago. Isso, da flora do estômago. É. Tanto é que tem gente que acaba fazendo ciclos daquela super antibiótico terapia, que é perigoso. Sem dúvida. Tem que ser sempre super assistido por um médico, um gastro. Que tem gente que fica fazendo aquilo com medo de ter o H. pylori. E às vezes o H. pylori, ele não é um bicho do mal, certo? Sim, ele é uma bactéria que tem uma função também, né? Isso, bem lembrado, tem uma função. Por isso que é bom você usar um fitoterápico, não, talvez não destruir totalmente, mas controlar a quantidade de H. pylori que você tem no estômago. Isso, não controlar a quantidade de H. pylori. Então, gente, tudo isso faz parte de uma prevenção. Se eu não quero ter H. pylori tão fácil, eu não vou comer tanta salada na rua, né? Eu vou ter certos cuidados na relação do que eu coloco pela boca. Então, eu tenho que ter uma imunidade melhor, eu tenho que trabalhar outros suplementos, vitaminas, minerais, aminoácidos, para manter minha imunidade boa, para eu ter menos chance, né, de ter o H. pylori. E tem que trabalhar essa questão das enzimas, da proteção da mucosa, a produção das enzimas, até porque se eu tiver alterado o meu estômago, o meu fígado, o meu duodeno, está tudo alterado ali, tudo inflamado. Eu não vou produzir enzimas. Porque a gente não produz enzimas só no fígado. Muita gente acha que o fígado produz. Não. Todo o sistema digestório, dependendo do pH, eu produzo enzimas diferentes. Então, se meu pH está alterado nessas porções específicas, eu já não produzo várias enzimas. Sem dúvida. Né? Gente, é assim, ó. A gente queria fazer esse panorama hoje geral para falar do estômago e relacionar o omeprazol no uso crônico, que não é a melhor coisa mesmo, né? Tem que desmistificar essa relação do efeito bom do omeprazol, do conforto gástrico, que depois vai virar uma grande bomba, né? Que não vai solucionar a causa. Então, assim, lógico que uma alimentação, pensar nessa questão de comer as coisas cruas para gerar mais produção de enzimas, não tanto cozimento, tantas coisas, né, prontas, industrializado, tira da vida. As coisas cruas têm enzimas na própria constituição. Exato, dos alimentos. Comer coisas cruas. Além de você preservar melhor as fibras, isso, que vão alimentar as bactérias boas que vivem no seu intestino. Exato, também. Exato. É. E aí alguém perguntou ali de probiótico, e até sobre essa questão do cru e outros fitoterápicos também que vão movimentar a modulação intestinal na função prebiótica. A gente vai estar falando daqui 15 dias, tá? A gente fora a próxima segunda, na outra a gente vai estar fazendo a continuação dessa live, certo? Sim, vamos fazer. Né? Então a gente vai fazer, só que então vai ser no Insta do Dr. Alain, a gente não vai fazer aqui no meu. Eu vou estar falando com ele, tudo, mas a gente vai estar postando essa propaganda para vocês. Aí vocês divulgam que vai ser a nossa continuação, certo, pessoal? Mas a gente queria fazer essa introdução hoje para vocês. Gostaram da nossa live? Valeu a pena? Vai ficar gravado, sim, tem gente que está perguntando, vou deixar gravada. E vamos ver se a gente se fala, então, no próximo, para a gente poder trocar mais ideias. Além de ficar gravado, eu vou pegar esse vídeo, né? E vou colocar também no meu canal do YouTube. Ah, vão lá no canal do YouTube, gente, que tem vídeos maravilhosos, doutor Alain. Tem muita explicação legal, tá? Então, entre no Insta dele já, para vocês estarem lá ligados para o nosso próximo, para a nossa próxima live. Então foi muito legal estar com vocês. Obrigada, muito bom estar obrigada, com vocês. Obrigada mais uma vez. Amigão da pós, doutora Laín, sempre a gente tá junto, a gente vai estar preparando mais surpresas, tá bom? Um beijo grande. Pra vocês, viu? Se cuidem, até a próxima. Até a próxima. Tchau, tchau. Tchau, tchau.